Oi, crianças! Tudo bem com vocês? Eu sou a tia Fábia e hoje vamos aprender os sons de alguns objetos. Tudo ao nosso redor produz som. Se eu bater as minhas duas mãozinhas assim, produz um som. Se eu estralar os meus dedos assim, produz um som. Tudo ao seu redor produz um som. E aí, a tia Fábia trouxe uma caixa surpresa com alguns objetos aqui dentro. Eu quero que você aí em casa adivinhe o som que o objeto que está aqui, ó, escondidinho, produz. Vamos ver se você descobre que som é esse? O que será que tem dentro dessa caixa? O que será que tem dentro? Eu não sei não. Para descobrir o que pode ter aqui dentro, agora eu vou colocar a minha mão. Vamos lá? Que objeto é esse? É uma campainha. Qual o som que a campainha faz? Descobriu? É esse aqui. Esse é o som que a campainha faz. Vamos para o nosso outro objeto? O que será que é isso? É uma escova de dente. Qual o som que a escova de dente faz? Você sabe me dizer? Esse é o som que a escova de dente faz. Descobriu? Que legal! Palmas para você! Vamos para o nosso outro objeto. Que legal! Que objeto é esse? Um telefone. Um telefone com um modelo bem antigo. Que som que o telefone faz? Você sabe? Esse é o som que o telefone faz. Conseguiu descobrir? Parabéns novamente! Vamos para o nosso outro objeto? Tcharam, tchan, tchan. Alguém sabe que objeto é esse? É um secador de cabelo. Você sabe qual o som que o secador de cabelo faz? Esse é o som do secador de cabelo. Você descobriu? Parabéns! Vamos para o nosso outro objeto. Que legal! Que objeto é esse? É uma vassoura. Que som que a vassoura faz? Esse é o som da vassoura. Você conseguiu descobrir? Palmas para você. Vamos descobrir outro? Olha que objeto é esse? Um relógio. Você sabe o som que o relógio faz? Esse é o som do relógio. Você conseguiu descobrir? Mais palmas para você. Parabéns! Outro objeto. Tcharam, tchan, tchan. O que temos aqui? Uma descarga. Isso mesmo, ela fica acima do vaso sanitário. Qual o som que a descarga faz? Você sabe? Esse é o som da descarga. Conseguiu descobrir? Palmas para você! Nosso outro objeto. E são vários. O que será que é isso? São talheres. Qual o som que os talheres fazem? Esse é o som que os talheres fazem. Conseguiu descobrir? Que legal! Palmas para você. Outro objeto. Tcharam, tchan, tchan. O que será que é isso? É uma tesoura. Qual o som que a tesoura faz?
Esse é o som que a tesoura faz. Descobriu? Muito bem! E o nosso último objeto é... O que será que é isso? Uma porta. Qual o som que a porta faz? Esse é o som que a porta faz. E aí, você conseguiu descobrir o som de muitos objetos que a tia Fábia apresentou aqui? Que legal! Parabéns! Eu quero descobrir. Que tal você gravar um vídeo, você fazendo os sons dos objetos que você aprendeu aqui? Quero ver a participação de todos. Não esqueça de enviar vídeos aqui para a TV Educa Eats. Espero que vocês tenham gostado da nossa aula de hoje. Beijinhos da tia Fábia e até a próxima!